Boa tarde a todos, vamos lá começar mais uma Champions League, né? Dessa vez agora eu vou com o Real Madrid. Eu já fiz com a Inter de Milão, com o Milan, e agora chegou a vez do Real Madrid, né? Vamos lá fazer com o Real Madrid dessa vez. Só vou mudar o Real Madrid quando eu for campeão, tá? Talvez essa live dure 1h30, talvez dure 2 horas, talvez dure 4 horas, não sei. Depende se eu ganhar logo ou não. Vamos lá, só vou trocar meu time, que é o Milan. Como é que eu faço aqui? Ah, tá. Pronto, vai ficar os mesmos grupos, tá? Vou dar o Real Madrid aqui. Quer saber? Vou botar o Milan aqui pra eu pegar ele na final. Não, eu posso pegar ele na final aí, né? Vou deixar o Milan aqui. O Milan é muito forte nesse jogo, né? Então, de preferência, quero pegar ele na final. Pra dar uma emoção, né? Vamos lá. Cara, o problema do Real Madrid é o seguinte: tem muitos jogadores bons, mas... quer dizer, os jogadores que são bons, muito bons. E os que são ruins, são muito ruins, entendeu? Tem um meio termo assim nesse time, mano. Pronto, aqui eu já defini. Primeiro que eu vou mudar essa formação, né? 4-4-2 padrão agora. Canavarro e Sérgio Ramos na zaga. E sim, o lateral direito, Roberto Carlos na esquerda. Emerson aqui na volância. É o seguinte, Cassano. Pronto, o Becker centralizado aqui, que ele dá um chute muito bom, ou não? Não, chuta muito mal, velho. Play na live, mano. E aí, Ricardo, tudo bem, mano? Boa tarde. Play na live, vamos lá, ser campeão aqui. Ah, tem um Robinho, esqueci do Robinho. Cara. O Raul é meio ruim, né? Já tá ficando velho, já. Sei. Ele é goleador, né? É, vou tirar o Raul. Deixar o Robinho ali pela esquerda. Caçando aqui pela direita. Beleza, velho. É isso aqui. Essa é a play. É, vai ser essa play aqui. Capitão, cadê? Capitão, seu... o Emerson. Emerson, vou carregar essa taça aí. Pronto, esse aqui é o time padrãozinho. Vamos lá. Começa contra o PSG, logo. Vamos lá, primeira partida. Fase de grupos aqui é muito perigosa, né? Tem que ganhar pelo menos logo 2 jogos e o terceiro ficar só cumprindo tabela, né? Vamos lá, como é que tá o som do jogo aí, ô Ricardo? Tá bom? Som do jogo, minha voz, tá bacana? Ou tem um mais alto que o outro? Como é que tá aí? Player. Manual. Player name. Opa. Câmera aqui. Transparente, vitamina. Vai. Rola a bola na Champions League 2006.
Real Madrid e PSG já fazem o primeiro jogo. É o primeiro jogo da Champions, mas... É o primeiro jogo, né? Ronaldo, levantamento. Cassano dominou, vai fazer o primeiro! Gol do Real Madrid! Cassano, um golaço! A jogada do Ronaldo. Levantou, linda a bola. Cassano matou no peito e fuzilou o goleiro. O Real já sai na frente. Um gol relâmpago com 3 minutos de jogo. A qualidade do áudio tá boa? Beleza. E o Real... Ih, rapaz, não para não, ela vem pra cima. Nossa, Ronaldo, aí trollou, hein? Aí o Ronaldo deu uma trollada, né? Aí, Emerson, domina a bola ali, Robinho. Van Nistelrooy. Pra Ronaldo, ela foi muito forte. Passe errado. Toma essa bola aí, pelo amor de Deus. Boa. Passando. Beckham. Van Nistelrooy. Linda bola pro Ronaldo. Já deixou o primeiro pra trás. Bateu pro gol. Ah, Ronaldo. Pelo amor de Deus, mano. Aí, Beckham. Bateu fechadinho, Ronaldo. Pressão do Real em cima do PSG. Levantamento. Van Nistelrooy. Ah, não, mano. Na moral. Perdeu o gol, velho. Era só dominar e bater. Ou cabecear melhor, né? Tem isso também. Ih! Ah, perdeu. Perdeu! Bora. Isso, tomou. Calma. Isso, belo passe. Toma. Ronaldo. Ai! Vai pra frente, filhote. Opa, nossa. Beckham. Boa, Ronaldo. Passou, como quis. Toma, cadê o goleiro? Já foi. Ronaldo, fenômeno, o nome dele. Já driblou o goleiro numa enorme facilidade. E já faz mais um pro Real. 2-0 em cima do PSG. PSG nem deu ataque ainda, já tá perdendo 2-0. Vamos lá. Bom, tomara que eu consiga ganhar de primeira isso aqui, velho. Tem que refazer com o mesmo time, já fica cansativo. Emerson. Linda bola pro Beckham. O time dá a opção. O Beckham já tocou pro Ronaldo. Ele já driblou de novo o goleiro. Vai fazer mais um golaço. Gol do Real Madrid. Ronaldo, fenômeno de novo. Sai com muita facilidade na cara do goleiro. Olha o passe. Passe numa matada dele. Já deixou o zagueiro lá atrás. É o goleiro, a coisa mais fácil do mundo pra ele, né? Pra ele é fácil. Deblo, e já tá 3-0, mano. Que isso, velho. Já tá 3-0, o jogo mal começou, 25 minutos. O Real não toma conhecimento. Linda virada de jogo. Cassano. Beckham. Pra Van Nistelrooy. Van Nistelrooy pro Ronaldo. Agora o marcador ali foi bem. Boa. Beckham limpou de novo pro Ronaldo. Chegou na cara do gol, bateu. Que defesa do goleiro. Nossa, agora o goleiro salvou, que seria já o hat-trick do Ronaldo. O hat-trick mais rápido da história. Mentira. Já deve ter mais rápido, né? Mas seria rápido. Opa. Foi nada isso, gente. Ah!
Cara, o Real tá jogando bonito, hein? Tá bonito, hein? Toma. Ah, mano. Era o gol agora de novo. Mata. Boa. Toma. Nossa, que gol lindo, velho. Cara, tá um massacre. Massacre. Golaço do Real, a jogadaça do Ronaldo. O banista herói. Cabeceou de longe, mas no contrapé do goleiro. Olha que lindo. Toma. Goleiro, vai pra onde, mano? Goleiro perdidaço, velho. Vamos lá. E o Ronaldo tá imparável. Tá imparável, o Ronaldo bateu. Ah, agora foi em cima. PSG tá mal? Nossa, tá muito mal o PSG, viu, Tamires? Boa tarde, né, Tamires, também. Obrigado por acompanhar aí. Isso, e goleiro, mano. Ronaldo, linda bola pro Van Nistelrooy. Que lentidão, né? Nossa. No pé do Ronaldo. Ah, foi falta. Pênalti isso aí, juizão. Nossa, muita falta. Cicinho. Já botou o Ronaldo de novo. Ah, mano, o Ronaldo tá perdendo gol, hein? Olha a pressão do Real, já tomou a bola ali de novo. O Ronaldo na cara do goleiro, bateu pro gol. Pênalti, juiz, ladrão. Cara, o juiz não marca pênalti. Impressionante isso. Isso foi muito pênalti, velho. Cara, avassalador Real Madrid. Vamos ver os gols. Vai ser bem rápido, ó. Caçando o primeiro 2 minutos de jogo. Sem dó nem piedade. Depois o Ronaldo chegou ali e perdeu o gol. Aí saiu o gol dele, ó. Pegou o zagueiro ali, nem entendeu o que aconteceu. Já tinha 5 ali marcando. Ele driblou o goleiro e fez. Mais um do Ronaldo. Beckham. Ronaldo deixou o zagueiro comendo poeira. Driblou o zagueiro e fez de novo. 3-0. O Real muito rápido nesse ataque aí. Aí o goleiro salvou aí o hat-trick, ó. Seria. E até que veio o do Van Nistelrooy. Ronaldo fez a jogadaça. Levantou o Van Nistelrooy no contrapé do goleiro. Um golaço de cabelo, olha só. O goleiro vai pra onde? Vai pra cá ou vai pra lá? Ficou no meio do caminho. E é isso, né? É isso. Cara, o Ronaldo tá um monstro, né, mano? E é isso. 2 gols, 1 assistência no jogo. Tá incrível, né? Na verdade, foram 2 assistências. Mas o jogo não reconheceu uma. Não sei porquê, né? Ronaldo, Van Nistelrooy. Passa. Mano, ele parou de correr. Não entendi o porquê. O goleirão todo confuso ali. Vai, Sérgio. Vai, Sérgio. Aí o Rodrigues levou pra ponta. Será que o PSG acordou? Não parece não, hein? Opa, escanteio, hein? Falei cedo demais. Casillas, espetacular defesa. Olha o contra-ataque. Ah, não. Ai. Meu Deus. Mano, os caras são muito ruins. Atrapalhada, hein, velho? Vai, Casillas. Toma. Já chuta lá pra frente. Vai. Toma, Van Nistelrooy. Ih. O passe errado. O Cicinho levou a bater. Ah, mano. Não, né? Linda bola. Boa, Emerson. Nossa. Ih, rapaz. Deram uma rapada ali.
Saiu jogando, o Robinho tá meio sumido, hein, Robinho? Que isso, porque eu falei o que ele fez? Nossa, cara, driblou muito agora. O Robinho meteu o drible ali, quase faz um golaço pra calar o narrador. Beckham, levantamento, Van Nistelrooy. Ah, a bola veio em câmera lenta, a zaga tirou, sobrou pro Van Nistelrooy. Agora bate pro gol, Van Nistelrooy. Van Nistelrooy. Vamos lá. Vai, Beckham, bateu fechadinho, não, abriu. Emerson, escanteio de novo, hein? É nosso. Beckham. Ah, Sérgio Ramos. Se fosse Sérgio Ramos de hoje em dia, esse é... já tava 5-0 já, mano. É, Beckham ganhou. Cara, o PSG tá muito fraco. O que aconteceu? A jogada do Real. Caçando pra trás o Van Nistelrooy. Bateu pro gol. Que linda defesa, cara. Se não fosse goleiro, já tava 6, hein? Se não fosse goleiro, tava 6. Beckham vai bater fechadinho. Tira a zaga. Robinho tentou cruzamento. Sobrou. Sérgio Ramos bateu. A zaga tirou sem necessidade. A bola vai ficando lateral. Beckham. Ronaldo. Robinho. Opa! Robinho já deixou. Robinho brigou ali com o zagueiro. Aí, Robinho. Jogou essa bola. Ah, não passou. Ronaldo. Já deixou dois pra trás. Boa, caçando. Toma. Toma. Boa. Toma. Toma. Que jogadaça. Chuta. Vai, Ronaldo. Que massacre, cara. É, hat-trick do Ronaldo. Depois do massacre ali do Real, a zaga parou completamente. Ele pulou de peixinho pra fazer. Que isso? Meteu o Michael Jackson ali, o Ronaldo, no final. Incrível, o cara sabe até dançar, o Michael Jackson, mano. Hat-trick do fenômeno. O Real não tomou conhecimento do PSG no jogo de hoje. Ainda não acabou, hein? Meu Deus do céu. Era pra ter chutado, era pra ser com o pé. Ia ser uma humilhação. Olha só, mano. Ia fuzilar o goleiro, velho. Não, velho. Toma. Ai. Caraca, testou muito bem o Emerson, mano. Não entrou essa bola, mano. O cara chegou antes. O cara chegou antes. Deixa eu substituir aqui, né, pra equilibrar o time. Eu vou botar o Raul, né? Botar o Reis. Vou colocar o Salgado aqui também. He's looking for support. Here's a chance to whip it in. Vai, Cicinho. Boa. Não deixa fazerem de honra, não. Não deixa, vai. Marca, time. Marcou. Toma. Linda jogada, lá vem mais um? Não, não vem, não vem. Cara, o Van Nistelrooy é muito pernudo, velho, sem habilidade, né? Ih, não deixa fazer de honra, não. Marcou, marcou. Boa, Sérgio. Toma. Beckham. Ah! Back to the keeper. Aí, Emerson. Lento! O cara é muito lento, velho. Como chegou nessa bola? Semi Traore.
Cara, eu fiz as substituições, mas a bola não saiu pra acontecer. Aí não é culpa minha, né, time? Tentei fazer substituições. Agora os caras vão entrar, vão jogar dois segundos. Aí entrou. Easy game. 4-0 só no primeiro tempo, não fiz nada no segundo, velho. Ronaldo tirou 9, mano. 3 gols na estreia. É, um do Bannister, um do Cassano. Tá bom, né? Fez uma contribuição fabulosa pra e fazer o hat-trick, olha só. Legal, né? Meter um hat-trick ali na análise do Ronaldo. Vamos ver aqui, o Milan venceu também, por quanto? 1-0 só. É, 5-0 realmente só o Real, né? Artilharia, também o Makai também fez 3, olha só, mano. Ronaldinho fez 2, Robbie Kane fez 2, Imperador fez 2, Belkevich fez 2. Vai ser uma Champions muito... artilheira essa, hein? Muito artilheira, vamos lá. Ah, não. Vou botar o Gucci, pronto. Santiago Bernabéu novamente lotado para receber. Para receber Manchester City e Real Madrid. Real Madrid e Manchester City. Vamos lá. O Real, será que vai ter o mesmo início arrasador? Teve contra o PSG? Será? Já tá aqui no ataque. Levantamento. Olha o Gucci. Meu Deus do céu, que time, mano. Que isso? Gucci é o nome dele. Entrou no lugar do Emerson. Já construiu a jogada ali pela direita. Cassano levantou e ele chegou fuzilando de cabeça ali. Golaço, foi muito golaço, Ricardo. Muito bonito esse gol, mano. Uma jogadaça do Real Madrid, mostrando todo o espírito em equipe do time. Aí, Van Nistelrooy. Pra Cassano. Já tá com liberdade ali também. Lá vem mais uma. Vai. Cadê? Cruzamento. Ah, o Ronaldo, sai daqui, vai pra área. Aff, velho. Na hora de cruzar, o Ronaldo veio pra cá, pro lado da bola, mano. Vai pra área, maluco. Cannavaro. Linda jogada. Cara, o Real tá jogando muito bonito. Cassano levantou. Quase, hein. Foi quase, essa foi quase. Tomou. Fora a lentidão, caramba. A bola passou. Van Nistelrooy pro Gucci de novo. Deixou de calcanhar. Não tinha ninguém ali atrás pra receber essa bola. Andy Cole puxou pra ponta direita. Recuou. Vai fazer a jogada pelo meio? Não? Tocou no meio. Vai perder essa bola, não, Jordan. Aí o City arma um ataque aqui, mas se levar o contra-ataque agora, tá lascado, hein? Aí Van Nistelrooy já armou contra-ataque. Cicinho.
Botou o Ronaldo. Contra três. Nossa. Recuou. Linda bola. Van Nistelrooy. Que lentidão. Abriu lá com o Robinho. Vai, Robinho. Meu filho. Isso. Boa. Passou ali pelos dois. Levantou. Ronaldo na área. Guti de novo com o Robinho. Chega a marcação. Tenho minha suspeita se foi pênalti ali também. Carnaval, Robinho, perdeu essa bola. Beasley, Jordan. Olha o Jordan. Vai levar. Perdeu. Opa. Opa. Adivinhou se assim que o cara ia fazer. Já fez a tabela com o Van Nistelrooy. Devolveu. Devolveu. Levantou. Olha o zagueiro como tirou essa bola, velho. A bola ia ser pro Ronaldo, hein. Aí Beckham, levantamento, Robinho, tentativa. Ela vai sobrar aqui embaixo. Caçando pro Cicinho. Ajeitou o foguete dali. Isaacson. Espetacular defesa. Pera aí, mano. Rapidinho. Agora. Tá. Vamos lá, mais uma vez. Levantamento do Beckham. Olha o Van Nistelrooy. Gol do Real de novo. Van Nistelrooy é o nome dele. O levantamento perfeito do Beckham, ele pulou de peixinho e estufa a rede do Manchester City para fazer mais um gol, meu amigo. O Beckham tá dando carrinho para marcar, eu nunca vi isso na minha vida, velho. O time do Real tá com uma entrega impressionante. Impressionante, velho. Perdeu. Olha o Ronaldo. Ih, rapaz, puxou pra cima do zagueiro. Não, veio com medo de levar o drible. Olha o Beckham. Que passe, não! O Van Nistelrooy não chegou. Aí, Michael Jordan. E aí, mano, vai tocar ou não vai? Down the left. Aí Beasley levou pra ponta. Cicinho. Nossa, que carrinho bem feito. Lá vai Cicinho, vai cansar tudo aí, né? A lentidão do Beckham pra tocar uma bola é impressionante. Jordan. Down the left flank. Passou. Ah! Conrad quase faz o dele, velho. Não, Cicinho morreu, né? Olha isso. Completamente cansado. Não, Beckham. Se quiser tocar essa bola... Mano, na moral. Vou tirar o Beckham daí. É muito lento. Toma. Um de acréscimo. Olha o tempo desse ataque aqui, ó. Acaba logo, juiz, pra, né, organizar o time aqui, que tá... Depois que fez o segundo gol, não fez mais nada. Aí começou arrasador de novo o Real Madrid. 2 minutos de jogo. Já saiu o primeiro. Toma. Lindo gol. Muito lindo gol. Vamos lá. Rola a bola pro segundo tempo.
Van Nistelrooy veio tomar a bola aqui no lado esquerdo e tentou o passe muito mal feito. Vai Ronaldo, briga. Toma. O Mills na marcação dele ganhou. Por pouco tempo, não ganhou agora, ganhou. Robinho. Ih, rapaz, o cara conseguiu cabecear. Marca time, bora. Done. Jordan. And he takes the return. Barton. Boa, Cannavaro. Boa. A bola não passa. Impressionante. Jordan. Barton. Beckham tomou. Ronaldo pro Van Nistelrooy dali mesmo. Ah, bateu fraco, mano. Bateu muito fraco. Aí o Manchester City tenta trabalhar. Vai chegando ali o Barton. Ih, rapaz, vai bater pro gol. Ih, Casillas! Cara. Tá maluco, Casillas. Aí, Robinho. Beckham pro Ronaldo. A bola passou pro Robinho. Devolveu. Tira a zaga. Gucci. O passe errado. Gucci chegou, bateu pra trás. Aí chegou de qualquer jeito o Van Nistelrooy, hein? Nossa. Sai daí, mano. O cara toma uma bola do Beckham muito fácil. Chega a ser ridículo, mano. Na moral, deixa eu botar o... Pô, só tem porcaria. Botar o Reis aqui. O Robinho aqui. Cansou? É o Emerson aqui, mano. Só tem ruim. Vou botar esse Jarra aqui. Vamos lá. 20 minutos de segundo tempo, hora de substituir. Calmou, calmou. Boa, boa. Atrasa os caras. Tá ganhando, não precisa ter pressa. Atrasa os caras, atrasa os caras. Vamos lá. Bora, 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 bora. Pegou, pegou. Que mundo desse. Cara. O Beckham é muito fraco, mano. Calma, Sérgio. Toma. Era mais pra frente, Sérgio. Mais pra... E aí, mano? Vai tocar essa bola? Nossa. O golaço dos caras, mano. O cara teve todo o tempo do mundo, né? Dominou. Falou com a mãe. Ligou pra família. Depois ele chutou. Agora complicou um pouco, eu acho, né, mano? Tá muito perigo de levar esse empate agora. Cara, não empataram porque são incompetentes, né? Ai! Toca essa bola. Boa. Cara, cara. Impressionante. Vai, Roberto. Isso, jogou lá na área. Pro Ronaldo! Boa, Cannavaro.
Toma. E passe. Ah, levou pro lado errado. Levou pra longe. Chega. Chega Sérgio Ramos comandando a zaga ali. Oi, Sérgio Ramos de novo. Robinho, toma. Toma, Ronaldo. Quase, hein? Nossa, nossa, nossa. É isso. Pro Beckham. Belo passe pro Guti. Aí, Guti, tá jogando bem hoje. Pra Robinho. Pra Ronaldo. Devolveu pro Guti. Vai fazer o segundo dele. Puxou pra canhota. Pra... The defense let him get the shot in. They have to be more alert. Impressionante, né? Não, foi impressionante esse lance. O cara dá um chute horrível, mano. Pô, Ronaldo. Ih, caramba, não era pra fazer isso. É isso, mano. Duas vitórias. Dois jogos, duas vitórias. Vamos lá. Real já classificado, hein? Real já classificado. Duas vitórias aí com saldo de gol gigantesco. Não, saldo de gol de 6 gols, né? É, pode se considerar grande, né? Vamos lá, 2-1. Vamos ao terceiro jogo agora, que é só pra cumprir tabela, né? Só pra garantir ali a... Pra garantir o primeiro lugar, né? Vamos ver quem tá aqui. O Milan com 6 também. É pra garantir o primeiro lugar contra o Milan. Exato. Real Madrid e Milan se classificaram. Era o esperado, né? Nossa, o Ronaldinho meteu mais 2 gols. Tá com 4, velho. Ele fez mais 2. Ele fez mais dois. Impressionante, cara. Ronaldinho fez 4 gols já na Champions. Tá de reserva aqui. Vamos lá. Esse é o time campeão, hein? O Milan venceu a última, né? O técnico era o Thiago. E agora o técnico Thiago foi pro Real. Enfrentando o seu ex-clube aí, o técnico Thiago. Pedido já. É um pedido. É. Sim, manda lá pra frente. Van Nistelrooy. Então passe pra trás. Como assim? O cara tá completamente sozinho, velho. Marcação falhou muito agora, falhou muito. Roberto Carlos, he has unrivaled stamina. Toma! Toma! Down the right flank. Here's Beckham. Nicely set up by the through pass there. Ronaldo. Meu Deus, que golaço! Toma! Toma no teu ângulo, Dida. Lindo, passe pro Cicinho ali, levou pra ponta. Levantou pro Ronaldo. Deu uma testada firme também no contrapé do Dida para fazer o primeiro do Real. Gol, Tamires. Foi um golaço, inclusive. Hein? Nem tava esperando ele acertar essa cabeçada, velho. Olha o Van Nistelrooy, tomou a bola do velhinho. O Maldini ali bateu pro gol. Recuou, velho. Ele recuou. Impressionante. Robinho. Meu Deus do céu, o que tá rolando ali? Emerson derrubou 3.
gets cleared. No! Cannavaro espetacular! Meu Deus, que lindo lance do Cannavaro, salvou o gol. É um gol na conta dele, velho. Toma. Sai. Vai, Ronaldo, vai, vai. Toma. Toma. Quase, quase, quase. Né? Quase. Ah, o Milan é muito bom, olha isso. O cara toca com bola. Troca de passes muito rápida. No pé do Becker. Toma. Obrigado, seu juiz. Cartãozinho, né? Impressionante. Levantamento, vai, Casilha. Sai dessa vez, certo? Toma, tirou. Tirou, tirou, tirou. Tranquilo, tranquilo. Acá. Levanta. Mano, valeu isso, valeu, né? A Sirius está pegando, mas deu umas vaciladas aí. A bola bate nele na trave. Ou oh, não pegou nele, não, ó. Direto para fora. Tá bom. Lindo passe do Cicinho. Enganou dois marcadores ali. O Cassano dali mesmo já pegou o cruzamento. Robinho. Ai. Boa, Cassano. Tomou essa bola. Beckham. Emerson. Devolução. Muito mal feito, hein? O Cassano tomou. É nossa. É nossa. Bateu no calcanhar dele ali. Cicinho, levantamento. De novo, Ronaldo. Agora acerta. Ai. Ronaldo quase mete mais um gol de cabeça, velho. Quase, quase. Emerson. E aí, Kaká, vai pra onde? Vai ficar no chão mesmo? Toma, Robinho. Puxou. Beckham. Devolveu pro Robinho. Chegou na ponta, levantou. Não, não conseguiu levantar. Né? Aí, Beckham. Levantamento, Van Nistelrooy. Van Nistelrooy. Gol! De novo! Já volto, gente. Só um minuto. Gol repetindo aí. Olha a cara do Nesta aí, mano. Tá muito triste, né? Tá muito triste. Voltei, voltei. Tá muito triste que ele levou esse gol, mano. Pronto, vamos lá. Tá caramba. Kaká. Boa, Sérgio. Era pro Van Nistelrooy essa bola, mano. Cecinho. Cecinho. Dá licença, boa, obrigado. Toma. And Ronaldo. Van Nistelrooy. Now the defender read it well. No, it's been snuffed out. Vamos lá, velho. Vai, corre, merda. Aí.
Maldini. Maldini nesta. Passe errado. Não, deu certo. Bora, velho. O time tá sem força pra tomar essa bola. Mano. Ah, vai os caras. Chega! Esse foi um golaço. Esse foi um golaço. Aqui, né? Pronto. Esse foi o gol, mano. Esse foi o gol, infelizmente, né? Levamos o gol. Calma, 2-1. Garantindo aí o primeiro lugar, 9 pontos, 100% de aproveitamento, né? Ah, mano. Não, de novo não. Pedido, né, velho? Ah, mano. Quase eu levo o empate do Milan, velho. Quase. Se não tivesse impedido. Ah, não ia dentro, né? Enfim. Vamos lá, pro segundo tempo, velho. Tentar golear aqui, velho. Acho que não dá pra golear, né? Robinho. Ronaldo. Robinho. Beckham. Não chegou nessa bola. Bestei agora aqui. Tirar o Cassano. E o Robinho. Kaladze. Jankulovski. Kaladze, na ponta, vai levar. Mas ainda o Cassano chegou na marcação dele, não deixou cruzar. Boa, Cassano. Muito bem. Vai sendo o Robinho, Cassano para entrada de Raul e Guti. Vamos lá. Meu Deus, que perigo essa bola, né? Boa. Fabio Cannavaro and Cicinho. Beckham. Opa. Ah, mano, na moral. Espera aí rapidinho. Tomou essa bola. Nossa, o Kaká chegou rasgando, hein? Tá com sede de vencer o Kaká. Ai, boa. Sérgio. Linda, a bola vai chegar na mão do Dida. Aff, mano. Cara, o time joga muito bem. Eu que treinei esse time aí. Deixei ele arrumadinho aí pros caras, mano. Vai. Toma. Boa. Linda, bola pro Van Nistelrooy. Na cara do gol. Será que o artilheiro perde? Dida. Vai ter que crescer mais um pouco, Dida. Van Nistelrooy, gol do Real. Mais um, hein? Puxou ali. Belo gol. Real 3-1 no Milan. Vamos lá, mano. Garantindo aí a primeira colocação, os 9 pontos. Melhor campanha. Van Nistelrooy.
Great save, he did well there. His left foot shot was well struck, but it wasn't good enough to beat the keeper. Seidel. Epa. Here's Kaká. Boa. Boa. Ah, não. Give away possession. And Yakulovsky. Levanta-me. It was well cut out, but he has to be careful here. They're in possession down the right flank. Heads it out of there. And he wants it back. Brings it under control. Você levantou o Cafu, cruzando, né? To the man in space. We're making good progress down the right side. Cadê o contra-ataque? Cadê o contra-ataque? Ah, mano. Ai! Droga, velho. Kaká. Tudo off. Here's Ronaldo. O Ronaldo meteu o drible da vaca ali no Maldini. E o Maldini voltou. Ah, falta nele, né? Com certeza, né? Com certeza falta. Beckham mandou lá na área. Sérgio Ramos meteu o Kerlon Foquinha. Tocou pro Van Nistelrooy. Bateu. Nossa, que horrível, mano. Amoroso. Vamos lá, vamos lá. Cicinho, Emerson. Levantou. Boa, Sérgio Ramos. Boa, boa, linda, linda. Toca logo, toca logo. Isso. Guti. Here's Guti. Passou. Ai, passou. Beckham. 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 Can he find his man? Boa, Cannavaro. Raul. Pro Beckham. Pro Emerson. Cadê o chute, Emerson? Seedorf chegou muito bem na cobertura. Raul. Aperta, aperta, mano. Aperta esses caras, mano. Nesta, perdeu. Agora toca muito bem a bola. Perdeu, mano. Adiantou, perdeu, velho. Adiantou, perdeu. Isso aí. Toma, Raul. Lindo passe. Vanista, toma. Back air. Daí mesmo! Nossa. Nossa. Olha o chute que o Beckham deu, mano. Jogadaça. Toma. Sai, Ronaldo. Também em câmera lenta esse chute, na real, olhando assim. Jogou lateral ali direto. Quem é esse aqui? Raul. O Raul jogou lateral direto pro Van Nistelrooy. Ele domina. Toca pro Beckham, que só ajeita. O Ronaldo passou na frente dele, ele fuzilou. Não deu chance pro Dida. Na verdade, deu chance pro Dida, né? Mas o Dida aí não teve a competência, né? Real 4-1. Substituição aleatória ali. Van Nistelrooy. Olha, quem sabe o último ataque. Quem sabe mais um gol. Van Nistelrooy levantou. Ronaldo pro gol. Não vou tirar ele agora não, nem ferrando. Quase eu tiro o Ronaldo, mano. Botar qualquer pessoa aqui. Não, pera aí. Botar o... Eu não quero tirar ninguém. Na real. Mas só pra fazer substituições, mano. Tirar o Roberto, não. Pode fazer um gol agora. Tirou o Cicinho. Tá cansado, né? Botar, sei lá, esse cara aqui. De La Red. Cara, quase faz o golaço com o Ronaldo agora, hein? Olha só, a bola veio no pé dele, olha. Dida no meio. Foi no Dida. Foi no Dida, não. Foi no meio. É, foi no Dida também, né? O Dida tava no meio e foi no meio. O chute, o Beckham cruzou. Van Nistelrooy só desvia! Cara, o juiz deu 50 de acréscimo. Falta! Levantamento!
A bola passou pelo Dida. O Dida largou, mano. Olha o Real comemorando. Olha o Ronaldo, que bonitinho. Tá bonitinho o Ronaldo nesse jogo, né? Vamos fazer sem isso aqui. Para o jogo, né? Vamos ver os gols, olha. O cruzamento do Cicinho. Toma! Que lindo. Nossa. Só brasileiro aí. Dida, Cafu, Ronaldo. Tentou de novo aí, ó. Aí agora não foi. Aí o golaço. O Anistro defendeu, sobrou na esquerda, bateu de primeira. Foi um golaço aí, hein? Vai falar a verdade. Gol de artilheiro, hein? Toma. Ah, foi contra. Cafu pegou na sobra. Toma. Vai entrar sim. Ele disse, olha, de novo. Toma, vai entrar essa merda sim. Né? Aí um golaço também dos caras. Toma, perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. Perfeito. Ricardo Oliveira foi... mandou bem nessa. Aí. Golaço aí, mano. Vamos ver o último gol. Foi esse o último? Não, teve esse aqui, ó. Golaço do Beckham, mano. Uma. Que isso. Mas o Ronaldo atrapalha. Porque o Real Madrid... Boa noite, Cortinha. Eu tô fazendo com todos os times, né, mano? Aí eu já fiz com a Inter, com o Milan. E agora eu vou com o Real. Só vou trocar quando eu vencer. Se eu vencer, né? Quando eu vencer, tá certo. Deixa eu ver. É, vamos lá para a próxima fase, ver quem passou. Quem é que o Real vai enfrentar agora, né, velho? Ah, na artilharia. Vamos ver a artilharia. Ronaldo e Van Nistelrooy com 4, Ronaldinho com 4, Makai com 4, Oxi com... Oxi com 4? Como assim, mano? O cara é volante, zagueiro, sei lá. Aí, ó. Mano do céu, agora o bicho pega. Agora o bicho resolveu pegar. Real Madrid, Chelsea. Real Madrid, Chelsea. Ixi. Acho que eu já vou perder aqui, gente. Já... Acaba o sonho aqui mesmo, tá? Chelsea realmente... Eu vou sem goleiro, né? Que o Casillas tá... Tá ruim ali, mano. Agora já era, velho. Qualquer chute do Drogba pra Shevchenko... É gol ou perigo de gol, velho. Mais chance de ser gol, na verdade. Né? Vamos lá. Acho que dá pra ganhar, hein? Acho que dá, tem que dar. Começou bem. Opa! Toma! Nossa. Dá pra botar uma pressão, botar um medo. É, vai brincar na frente mesmo, vai. Aí o passe foi horrível, né? E aí, vem de primeira mesmo. Toma. Já ficou pra trás. O Rice Phillips, o cara mais rápido do mundo. Já ficou. Cara, olha esses caras jogando. Shevchenko, Drogba, não perdem a bola. Chegou. Toma. Boa, Casillas. Robinho. O Robinho, vai embora, Roberto. Vai embora, toma.
Beckham. Here's Robinho. Linda triangulação por ali. O Robinho chegou na linha. Tocou. Toma. Toma. Toma, London FC. Toma, London FC. Já era, mano. Linda jogada do Robinho ali pela ponta. Roberto Carlos. O passe pro meio. E o Van Nistelrooy só encostou pro gol. Olha. Olha que virada perigosa. Ih, rapaz, deu pane ali no Chelsea. Robinho, Ronaldo. Robinho. Linda bola pro Ronaldo. Robinho, Ronaldo. De novo, Roberto Carlos tentou o chute. Não, não conseguiu. Joe Cole. Chega Emerson. Não consegue passar essa bola. Boa, Robinho. Vai, vai. Toma. Joe Cole, calma. Abriu ali na ponta. Wright Phillips. Wright Phillips. Pra trás, Lampa. Meu Deus. Joe Cole de novo bateu. Os Casillas tá bem. Casillas tá jogando com o Cicinho. Não perde tempo, já toca pro Cassano. Pro meio, Emerson. Tocou meio... Uma péssima decisão ali. O Drogba tentou sair, saiu pra ponta. Olha o Chelsea. Levantamento. Calma. Calma, o Robinho meteu o foguete pra frente. Ela caiu no peito do homem. O homem partiu pro meio. Vai chegar na frente do goleiro. Tocou pro Van Nistelrooy. Faz! Não é possível. Não é possível que ele perdeu esse gol, velho. Cara. Era só... Não, na moral, mano. Boa. Boa, caçando. Boa. Vai caçando. Levantamento. Que isso, Emerson? Pulou a bola, tava no outro lado. Vai. Cara, eu tô considerando aqui que eu fiz aquele gol e levei um. Tá 2-1. Porque não é possível, mano. É o mesmo que eu ter levado um gol. Ai! Olha o chute de raiva que deu o Drogba. Meu Deus, não tinha goleiro, mano. Não tinha o goleiro. O goleiro não tava no gol, na verdade, né? Era chance clara aí de gol. Chance não. Era o gol já. Cicinho. Ah, ele pegou. Ele pegou. Ele é bom. Ele é bom. Cicinho. Linda. Bola. Beckham. Boa. Uma bela jogada. Passando. Jogou na área. Van Nistelrooy pro meio. Só tem cara de azul. Drogba. Eita caramba. O cara driblou todo mundo. Meu Deus do céu. Tirou. Boa, caçando. Vai embora. Vai embora. Toca, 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 toca. Isso. Nossa! Olha que chute torto. Não, o cara mandou o pior chute da história, velho.
Pensei que ia ser um golaço do Roberto Carlos, ele fez isso. Impressionante, né? Né, Tamir? É, ri mesmo. Mano, olha, pra assustar os caras, meteu essa marca de bola no peito do Peter Cech pra ele ficar esperto. Não, foi com a mão, ele pegou com a mão. Um golaço, a jogadaça ali, ó. Chegou na linha de fundo, cadê? Toma. Aqui. Cara, eu ia deixar o gol que eu perdi, né? Eu perdi não, que o Van Nistelrooy perdeu, né? Dá pra mostrar aí, pra ele passar mais vergonha. De novo esse passe aí, já deu errado lá no primeiro tempo. Ó, ó. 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 Toma. Mano, que linda troca de pá. É, não deu certo aqui, mano. Peguei. Os caras são muito rápidos. Oxi! Ah, não. Drogba pegou essa bola, meu Deus. Robinho! Nossa, Robinho. Boa, Robinho tá na zaga, tirando as... Mano, o cara tá muito... querendo ganhar essa Champions. Tá muito querendo. Sérgio Ramos. Chega Essien. Essien. Tchetchenko. Vai, Robinho. Tira. Esse mesmo. Tá certo, Robinho. Tá certo, Robinho. Jogo classificatório, né? 1-0. Já é goleada. Né? A bola estando na defesa, pode estar pra frente. Pode estar pra frente. Recuar o time? Jamais. Jamais. Mas não dá margem pra erros, né? Time sempre, sempre pra frente. Boa. E aí, mano? Dá pra tomar a bola do cara aí? Obrigado. Mano. Peraí. Chuta essa bola pra frente. Pronto, acabou a palhaçada. Caraca, chuta. Meu Deus. Chuta essa bola pra frente, imundo. Cara, eu não pego a bola. Ai, graças a Deus, tem pedido. Caraca, mano, impressionante. Olha, linda, toca a bola pro direto nos caras. Não tem um pra disputar essa bola. Como assim, mano? É, bom. Caraca, o cara saiu sozinho na ponta. Sérgio Ramos, espetacular. Vai, Van Nistelrooy. Ganhou. Ai. A intenção foi boa, a intenção foi boa, vamos. Cara, que susto, mano. Sérgio Ramos é um monstro, né, velho? Cara, tira todos. Impressionante. Entrou o Robin. Cara, o cara tirou um lateral, botou um atacante. Os caras estão tudo pra cima nesse momento. Toma. Toma, o Lampa já foi. Lampa já foi. Ai, eu ia chutar, mas não pegou. O jogo não permitiu. Ah, Robinho, joga essa bola. O jogo não me permitiu chutar, velho. Roberto Carlos, toma. Ronaldo. Touched away and out for a corner.
O goleiro tá cheatado. O goleiro tá cheatado, certeza. Cara, foi muito forte esse chute. Toma, então pega essa. Ih, mandou pra trás. Aí não tem como pegar mesmo, realmente. Robinho driblou dois. Bateu. Que golaço, merda! Golaço do Robinho! Depois de muita pressão. Nossa, driblou dois. E só colocou no canto do Peter Cech. Pega essa então, seu desgraçado. O Real já abre 2-0 no Chelsea. Vai se encaminhando para as quartas de final. O Chelsea tenta o último ataque aí. Vamos lá, Cicinho, para trás. Segura, Casillas. Boa, boa, time. A torcida bate palmas. Robinho de novo, ali. Home goal. Nossa, vai driblar todo mundo. Sérgio Ramos. Nossa, o Robinho tá jogando demais. Lá vem ele. Lá vem ele. Toma, de novo, empolgado. Aí bateu fraco, né? Aí realmente complicou, né? Bateu muito fraco. Não vai entrar. Aí. Não pode encostar nos caras que é falta? Deixa eu fazer uma substituição só pra. Pra fazer uma cera, né? A famosa cera. Minambres, gostei desse nome. É Minambres, né? Van Nistelrooy. Looking for support now. Win possession here. And Essien. Joe Cole. Here's Drogba. Tá caramba. Went in and won the ball too. Through ball down the middle. A nice ball through. Ah, o jogo já tá tranquilo, né? Classificados. Só ver de quanto vai ser aí, ó. Raul vai bater fechadinho isso aqui, ó. Ó, ó o Emerson. Não, não foi. Boa, Robinho. Tira a zaga, né, Ronaldo? Tira a zaga. Caramba. Vai, Minambres. Vai, Minambres. Nossa, o cara entrou pra fazer falta, mano. Se eu levar gol nessa falta, eu nunca mais coloco esse cara. Eu vou desconvocar ele. Boa. Ai, bora. 2-0, tranquilo, né? Ah, agora vocês querem... Agora vocês querem tudo pro ataque, né? Tá todo mundo no ataque aí, mas... Não dá mais tempo, mano. 2-0 já. Acabou. É isso, velho. Easy game, o narrador falou. Easy game, easy game. Bom, Nisterói tá com 5 gols já. Artilheiro isolado. Robinho deu um passe e fez um gol. Tá jogando demais também. Vamos ver aqui. É, Robinho, 7,5. Ó. Parabéns pra ele aí. Vamos dar uma olhada quem é o próximo adversário do Real nas quartas. E quem é o artilheiro também. Vamos ver, artilheiro primeiro. Ah, ainda continua. Ninguém faz mais de 4 ali, ó. Totti, Ronaldinho, Adriano. É, o Vanistro é artilheiro, mano. Queria que fosse o Ronaldo, né? Mas se o cara é mais oportunista, né? Fazer o quê? Vamos ver aqui, ó. Real Madrid e Roma. Era esperado, né? Roma ganhar o Villarreal. Foi de 2-1. Aqui a Inter, claro que venceu. Aqui o Liverpool ganhou o Bayern e Inter e Liverpool de um lado. Manchester e Atlético de Madrid do outro. O Barcelona foi de base, velho. Impressionante, olha. Juventus desclassificou o Barcelona, que vai ter o clássico da Itália. Aqui, o Arsenal foi eliminado pelo Milan também, né? Milan, um dos mais fortes, né, velho? O Arsenal tem o Henry, né? Juventus, Milan, Manchester e Atlético de Madrid. Ou seja, temos 3 italianos, 2 ingleses. Não, tem 4 italianos. Nossa, a Itália tá forte, hein? 4 italianos, 2 espanhóis e 2 ingleses. É, a Itália tá com muito representante ainda vivo, hein? Tá 4-2-2, né? Pra Roma, né?
De novo, Casillas. Poxa. Casillas tá mal de novo, mano. Vamos ver, né? Vamos fazer essa conta? Essa conta não. Vamos acompanhar. Tem 4 italianos, 2 ingleses e 2 espanhóis. Vamos ver quantos sobrevivem. Na próxima. Aí, Beckham. O Real tem o costume de, já no início, pressionar bastante o time pra botar um medo, botar um respeito. Emerson já driblou ali pro Robinho. Boa bola. Beckham. Pro Ronaldo. Limpo o marcador. Essa bola não entrou. Essa bola não entrou. Robinho. Totti. Faz a jogada ali. E aí? Vai tocar pra trás, né? Claro. Levantou. Casillas também nela. Vai, Casillas. Manda lá pra frente logo. Não tem risco de perder bola aqui atrás, né? O goleiro só pensa nessa parte. Boa, Emerson. Perdeu, né? Toneto. Toneto aí mandou pra... Ih, rapaz, que isso, juiz? Juiz tá guardando mágoa, velho. Foi na bola isso, juiz. Para de guardar mágoa, mano. Tá 10 minutos o lance já. O cara nem sentiu a dor. Se sentiu, já até passou. Ronaldo botou pra correr. Levou, bateu. Mano, o goleiro... É só assim que o Ronaldo chuta. Impressionante. Chuta forte com a esquerda, mano. Caraca, Aquilani. Caraca, Aquilani. Sai daí. Toma. Opa! Lindo passe, lindo passe. Toma, já ficou pra trás. Não, já, sai, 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 já ficou pra trás. Cara, impressionante esse chute. Boa. Van Nistelrooy tomou. Linda a bola. Beckham enganou toda a marcação ali. Passe pro Cecinho. Cara. Vou te falar que isso aqui tá parecendo aqueles jogos que vão pra pênalti, hein? Tá parecendo. O Ronaldo já chegou 3 vezes na cara do goleiro. E o goleiro segura. Segura não, defende, né? Tá com muita cara que vai pra pênalti. Boa, Ronaldo. Dribla agora. Ah, não, me empurraram. Pênalti. Pênalti claríssimo ali em cima do Ronaldo. Ele perdeu o compasso pra driblar o goleiro. Nem ferrando que tu vai bater, vai ser o Ronaldão. Bateu no meio do gol mesmo. Gol do Real Madrid. Ronaldo, o nome dele. Ele tava merecendo esse gol. Ele...
Ele chegou na cara do goleiro 5 vezes. Na quinta, fizeram pênalti. E ele foi lá e converteu o Ronaldo. 1-0 pro Real. Ih, rapaz, que dominada, hein? Que dominada. Ah, tem pedido. Não, não tá. Toma! Como assim? Cicinho tomou. Corner aqui. Cruzamento. Tirou. Opa, empurraram aí, hein? Empurraram. Roberto. Roberto, que ela esqueceu a bola. Voltou. Levantamento. Perota. Perdeu essa bola pro Cassano. Emerson. Quem é esse aqui? Montella. Aquilani. Aquilani. Cicinho chegou muito bem. Robinho. Que passe do Robinho. Não chegou. Tá difícil, velho. Tá complicado. Toma, Sérgio Ramos. Beckham. A bola não passa, meu amigão. Cassete. Cassete, aí o vídeo cassete saiu. Saiu não, acabou. Final de primeiro tempo. É, tá perigoso o jogo, né? Tá perigoso esse jogo, velho. É pegar de surpresa os caras. Toma. Boa, boa. Beleza. Ah, a bola não vai, né? Opa, tomou de novo. Van Nistelrooy, Robinho. Linda bola pro Roberto Carlos. Chegou e bateu pro gol. Olha o chute que o Beckham deu e quase entra, cara. É, goleiro, vai. Fica esperto, mano. Beckham bateu de novo, fechadinho, caçando. Robinho! Parecia uma boa ideia, hein, Robinho? Parecia. Cadê o Casillas? Meu Deus. O coração deu uma leve parada. Voltou agora. Entrou o Ferrari. Meu Deus do céu. Ninguém vai segurar esse cara, mano. Perdeu, já era, mano. Toma. Ó, sabia. Panucci. Kivu. Ó, o Kivu. Esse aqui era da Inter desde cedo, já. Canavarro. 59 minutos do segundo tempo. Vamos fazer umas substituições aqui, né? O jogo tá perigoso. Botar o Raul. Só o Raul, vamos lá. Perdeu. Back to the keeper. Boa bola. Fez o barulho da Ferrari agora, né? Cicinho. Caçando pra caramba. Acerrado. Boa. Boa. Emerson, lindo carrinho. Caçando, lindo carrinho. O time tá
se entregando, tá se entregando pelo menos, né? Passando, não gostou de sair ali, hein? Não gostou de sair. This is a substitution, surely, that underlines their intentions just to defend this lead. The keeper has to deal with it. Boot it clear. E na bola. Boa, Vanista. Ah, mano. Boa, Cannavaro. Cara, se eu levar um gol agora, eu vou ficar muito... Opa, muito triste. Aí, Vanista aí. Passou de todo mundo, bate pro gol. Cara, tá difícil chegar na meta desse goleiro, cara. A zaga dele está muito boa. De Rossi. Maxis. De Rossi. Kivu. Totti. Toneto. Aquilani. Chega, Casillas. Boa, Casillas. Cicinho tirou. Boa. Contra-ataque. Toma, pega o homem. Ele conhece. Segundo dele. Mano, pegou ali. Toma. Pegou pra correr ali, esquece, mano. Esquece. Sai aplaudido também, Beckham. Todo mundo sendo aplaudido. Ai, toma. Boa, Van Nistelrooy. Au. Lindo passe pro Ronaldo. Aí não dá pra fazer sempre, né, Ronaldo? Opa, Robinho tomou essa bola. Deixou o Ronaldo drible não, livre. Ele puxou. Boa. Boa, Gucci. Limpou dois, tá? Levantamento, Robinho. Que passe lindo. Ah, não toca essa bola agora. É, goleiro, bugou aí. Ai, easy game. Ronaldo 2 dele. Dois dele, tá próximo da final já, tá? Vamos chegando com 1h33 de live. Ronaldo tem 6 agora no total. Goodbye, o narrador já deu tchau ali. Vamos pra semifinal. Tá acabando, faltam 2 joguinhos só. Vamos lá. Contra quem é? Claro, né? Meteu 3x1 no Liverpool e a Inter. E é claro que o Manchester passou aqui e o Milan passou aqui, né? Vamos lá, tinha 4 italianos. Agora, restou só um. Não, falei besteira. Restaram dois italianos. Restou um inglês e um espanhol. Cara, é agora que eu vou, né? Agora que eu vou pra casa. Olha o Adriano com 5 gols aí, ó. Encostando no Ronaldo. Agora que eu vou pra casa, né, cara? Tem como vencer o Adriano, velho? Não assim, dessa forma aí. Meu Deus. Pode dar o título pra eles. Olha o Ronaldo como tá, mano. Não tem como. Só esperar a derrota agora.
Adriano não tá titular, hein? Adriano não tá titular, esperança aí. Mas o Toldo tá no gol. Toldo é melhor que o Júlio César, inclusive, nesse jogo, né? O Ronaldo não tá bem. Olha o Beckham, ganhou essa bola pro Ronaldo, driblou. Não bate o Ronaldo, não dá carrinho nele, senão ele vai de base. Sérgio Ramos mostrou controle de bola ali. O Sérgio Ramos caçando Emerson, Beckham. Já botou em lindas condições de cruzamento Cassano. Ele deu uma voltada. Pensou melhor. Cicinho levantou. Ela vai passar, ela vai passar. Não passou, não. Beckham bateu pro gol. Gol do Real Madrid. O Real continua mantendo aquela sua pressão inicial. E a Inter não aguentou. O Beckham bateu, o Toldo fez milagre. E na sobra, o Materazzi. O Materazzi canelou. O Materazzi canelou demais e meteu o gol contra. Meteu o gol contra, mano. Cannavaro, manda lá pra frente. Vai, Nibani, Niterói. Briga. Beckham. Robinho, Ronaldo, passou o Robinho pra ele. Olha o gol de novo. Pressão na Inter, quem esperava por isso? Beckham cruzou, fechadinho. Ah. Quase, Ronaldo, quase. Tá perdido, o time da Inter tá perdidaço. Aí, Ibra, vai, vem. Vai, Crespo, o que tu vai fazer, hein? Perder. Sai daí, mano. Toma. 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 Vai, Ronaldo. Ah, Ronaldo. Na moral. Ô, Ronaldo, bora fazer, mano. Me assustei com essa troca de passes agora. Sai daí, sai daí, sai daí. Toma, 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 toma. Aqui é Robinho, aqui é Brazuca, rapaz. Ah, perdeu. Toma, Crespo. César, deu a César. Uau! Kike! Iker Casillas, espetacular! A chance da Inter veio, Casillas salvou o time merengue. Vamos lá, vamos lá. Dá falta tirar essa bola daí. Boa, Cambiaça. Ajeitou pro Robinho. O Robinho está jogando. Beckham. Beckham tava mais perto. Perto não. Perto. Cambiaço. Boa, Emerson. Ah, mano, passa Ronaldo, caraca. É, desistiu. Cruzamento. Nossa. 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 Ronaldo Fenômeno, é o nome dele. A jogadaça do Cassano, toma. Cruzou. Toma. Lindo gol de Ronaldo para fazer o sétimo gol dele na Champions. E virar artilheiro, né? Tá difícil alcançar o Ronaldo, né, mano? Aí todo mundo lá para frente essa bola. Robinho quase passa de 3 aí. Nossa, deixou no chão. Ele humilha. Ele humilha demais. Passou na corrida. Quem jogou agora o Robinho foi brincadeira, né, mano?
Toma esse gol de falta, só pra ficar esperto. Não, não foi. Toma. Cassano. Levantou. Ronaldo de novo. O Robinho brincou de jogar a bola nesse lance. Brincou. Beckham. Limpou. Olha, Ronaldo. Beckham. Pro Van Nistelrooy. Cassano passou, bateu fraquinho. Aí todo se complica, meu Deus. Sérgio Ramos. O Cambiasso vai ter pesadelo com o Robinho hoje. Olha o que vai fazendo o craque brasileiro Robinho. Levantamento. Beckham. Robinho de novo. Lindo. Nossa, o cara é muito rápido. Passou. Cruzou o Van Nistelrooy. Chega a marcação. A zaga tirou dali. Cecinho. Não deixa ela sair pra fazer o cruzamento. De novo, Cecinho. Passou pro Ronaldo. Cadê a área? Área, área, time. Opa, a bola não sai. Meu Deus do céu. É um rally. Um rally. Bateu. Oh. Na trave! Cara, que isso. Que jogada, hein? Parecia rally de vôlei, mano. Nada da bola sair. César. Dê a César. Tira ali. Lateral pra Inter. Massacre do Real, cara. Vamos lá. Massacre do Real. 2-0. Essa aqui é a semi? É a semi, né? Que passe. Que passe. Toma. O chute poderia ter sido mais caprichado, hein, Beckham? Hein? Hein, Beckham? Pô. Dá um drible daquele, mano. Faz uma jogadaça. Toma. Gol do Real Madrid. Emerson. Que bonito, hein? Que bonito gol. O Beckham bateu no primeiro pau. Ele pulou de peixinho e mandou por cobertura no outro canto. Só quem sabe que faz assim. Emerson para fazer seu primeiro gol na Champions. Real 3-0 na Inter de Milão. Beckham. Van Nistelrooy de novo. Passou o Cassano. Vai bater daí, vai bater daí. Levantou. Vicinho. Cruzou. Todo mandou pra escanteio. Todo tá muito louco já, mano. De novo, será? De novo, será? Beckham. Robinho. Essa passou perto, hein? Ih, vai entregar. Não, vai chutar pra frente. Emerson. Van Nistelrooy. Ronaldo escapou. Mais um. Ele tá incrível, mano. Ronaldo fenômeno é o nome dele. O passe do Van Nistelrooy. Ele passou do zagueiro. E bateu fraquinho na saída do goleiro ali só pra tirar. E fazer o Real 4-0, meu amigo. Será que vai golear a primeira partida? É, vai repetir o feito da primeira partida, que foi 5-0. Olha aí de novo. O Van Nistelrooy chegando, tocou pro Ronaldo. Faz, Ronaldo. Faz o hat-trick. Mais um, mais um, mais um. Gol do fenômeno. Pra fazer o hat-trick do fenômeno. Impressionante o segundo hat-trick dele na Champions. Agora vai pra 9 gols o Ronaldo na Champions.
Não tem como ninguém mais alcançá-lo, só se o cara for muito monstro. Real 5-0 na Inter. Caraca, raspou ali, mano. Crespo. Chega o Roberto Carlos na marcação. Vai, joga. Boa. Crespo, levantamento. Era pra mandar pro goleiro essa cabeçada, né? Mas aí o cara é incompetente. Igor levantou. Tira muito bem o Sérgio Ramos. Beckham completa. Robinho completa mais ainda. Beckham de volta. Robaldo. Ronaldo. Robinho. Olha o Robinho. Driblou dois. Cruzou pro Robaldo. Não! Cara, Ronaldo tava muito na cara do gol nesse lance, velho. Sérgio. Então toma. Opa, não, vai passar aqui não, vai passar aqui não. Opa, juiz, derrubaram aqui, ó. Ah, vai roubar outro, meu filho. Pedido. Levantamento, Ronaldo de novo brigou, tirou a zaga, Figo. Chega a marcação, o Adriano não entrou, cara. O cara não botaram o Adriano, o artilheiro do time. Recoba levantou, saiu. Entrou o Michael no lugar do Figo. Não sei, o cara recuou o time, né? Tá maluco, o Fábio Cannavaro. Cicinho. Boa, bola pro Beckham. Já abriu pro Cicinho de novo. Chegou na cara do gol. Levantou. Que isso, Van Nistelrooy? Desistiu? Ronaldo tá morto. É Robinho. Substituições no Real Madrid. Vai saindo Cassano e Van Nistelrooy pra entrada de Guti. Opa! Não botei o Raul? Não, não botei. Olha, eu ia colocar o Raul. Esqueci. Roberto Carlos aqui. Pronto. Pronto. Agora sim, mano. Aí, ó. Ele queria uma substituição só pra ele, ó. Sai aplaudido, Roberto Carlos. Entra também aplaudido o Raul. Jogou o Robinho, ela passou. Reis tentou cruzar. Que isso? Parecia pelada. Levantamento. Emerson daí. Backhand daí. Nossa, o todo pegou, mano. Reis. Robinho. Pro meio, Beckham, Guti, levantou, Ronaldo, ia ser um golaço, hein, o que ia ser de golaço esse lance, não tá escrito, hein, Sérgio, chegou o Reis, o Robinho, que isso, ah tá, Robinho tá fazendo graça. Nossa. Quebraram o Beckham, mano. Almoçaram ele ali. Jantaram ele, mano. Sérgio Ramos saiu. Ah, o passe saiu muito mal, mano. Vai, Ronaldo. Aperta o cara. Boa. Eis. Jogou. É Reyes ou Reis? Normal. Vai saber, né? Ibra. Olha o Ibra, tentativa. Calma, calma, time, calma, time. Tô aqui. O Sérgio Ramos falou pra zaga. Eu tô aqui, eu tô aqui. Beckham. Lindo passe. Nossa, Beckham. Ah, velho. Ai, Raul. Caramba, entrou descansado. E não faz nada.
Toma. Vai fazer graça aqui também, não. Yellow card. Bora. Acaba, Juiz. Bom. Agora sim. Real Madrid na final da Champions. Vamos ver os gols, vamos. O primeiro gol aí não foi aí, né? Porque aí foi só... Ah, foi aí sim, ó. Beckham chutou. O goleiro espalmou. O Materazzi fez o contra. Ridículo, né? Depois o primeiro gol do Ronaldo. A jogadaça do Cassano ali pela ponta. Levantou o Ronaldo antes dos zagueiros se aprontarem. Cabeceou muito bonito pro fundo do gol. E depois vamos ver agora. Robinho, ó. Puxou, bateu. Na trave, hein? Podia sair um gol do Robinho nessa hora aí, ó. Olha a curva que ela pega. Foi um chutaço. Foi um chutaço muito bonito do Robinho. E aí saiu, ó. Saiu o 3-0 com esse golaço aí de cabeça do Emerson cobrindo o Toldo. Olha que ironia do destino. O Toldo sendo coberto, né? E agora mais um do Ronaldo. Van Nistelrooy tocou pra ele. Saiu do zagueiro. Levou pênalti. Deu vantagem. Ele bateu bonito na saída pra fazer 4. E depois teve tempo de mais um. Van Nistelrooy na cara do gol. Tocou pro Ronaldo. Só dominar e deixar o terceiro dele. O quinto do Real. Ronaldo tem 9 gols agora, mano. Ninguém segura. Cara, o Adriano nem entrou. Nem entrou o Adriano, né? Vamos lá. Grandiosíssima final, hein? Real Madrid e Milan. Meu Deus do céu. Eles vão se reencontrar. Gilardino agora como artilheiro do time. Na fase de grupos foi quanto? Foi 4-1 pro Real Madrid. É, foi um jogo até relativamente fácil, jogo que valia liderança do grupo. E agora, que é a final, hein? Ah, não. O jogo me odeia, sério. O jogo me odeia. Colocou de novo o Ronaldo sem condições de jogo. Aí não dá, né, velho? Vamos ver a cena de entrada toda que tá bonito. Nossa, no Camp Nou, sério isso? Colocaram um Real pra jogar no Camp Nou, afinal? Aí a UEFA tá trolando. É Konami, né? Konami tá trolando. Hello and welcome. Tonight's match is going to start any moment now. So Trevor Brooking. Your early thoughts. Thanks and good evening, Peter. Delighted to be here this evening. And this is the moment we've all been waiting for. Just listen to the crowd here, anticipating the final between these two great sides. Aí o time do Milan. Aí você vê o Pirlo, Ambrosini. Cara, o goleiro não é o Dida, hein? Não é o Dida, deve ser o Kalak. Vamos ver a escalação ali, quem vem de estranho, quem tá estranho ali. É o Kalak, o goleiro? É, Kalak, Ambrosini, Jankulovic, que é um time meio estranho, né? Esse técnico aí não é tão bom quanto o técnico anterior que ganhou a Champions. Olha o juiz, é inglês, Gary Decker. Não vai tender pra nenhum lado, né? Né? A Inglaterra ali. Já foi todos os times da Inglaterra eliminados. Aí, Ronaldo, já começa assim, já começa indo pra cima. Robinho. Nossa, que passe ela passou. Ronaldo. Roberto Carlos. Olha o Emerson, Robinho. Passou pro... Van Nistelrooy bateu! Nossa, o time é arrasador demais, mano. Toma. Toma. Van Nistelrooy pra fazer o primeiro. O Real sempre começa pressionando na marcação. O passe pro Robinho. Van Nistelrooy saiu do zagueiro, bateu bonitinho, olha como ele bateu bonito, ó, toma. No cantinho pra fazer Real 1-0, cara, pera aí. Já que já fizemos 1-0, né, vamos aqui definir o capitão, né. Emerson, pode levantar essa taça? Melhor não, né. Vamos botar o artilheiro, né, pra levantar essa taça. O Ronaldo fez 9 gols, né. Van Nistelrooy fez 7.
também mereceria levantar essa taça, mas não é brasileiro, né? O que pesa contra ele, né? Os capitães dos times são Ronaldo e Cafu, do lado do Milan. Olha, tomou. Caraca, que isso, driblou todo mundo. Beckham já botou essa bola pro Van Nistelrooy, devolveu pro Beckham, o Cassano. Que isso! Golaço do Real Madrid! A troca de passes ali deixou completamente sozinho o Cassano. Só para empurrar para a rede. Cassano 2-0. O Van Nistelrooy está jogando hoje, hein? 2-0 em cima do Milan. Sai daí, Kaká. Toma. Ai. Oh, oh, oh. Juiz, cadê a falta, filhote? Toma essa bola. Boa, Cicinho. Falta. Falta, falta, falta. Cicinho mandou lá pro Van Nistelrooy. Boa. Beckham. Ai. Canavarro, boa. Beckham. Boa. Robinho limpou. Ronaldo. Devolveu pro Robinho. Vai chegar na linha de fundo. Cruzamento. Tira Maldini. Tirou meio mal. Mas a bola tá aqui com o Cassano. Ronaldo. Van Nistelrooy. Ah, mano. Cadê o Cicinho? Bora, Cicinho. Vem pra ponta. Cicinho chegou na ponta. Levantamento. Tirou o Cafu. Kaká, Robinho tomou essa bola. Emerson pro Ronaldo. Tentou passar. Pirlo tomou dele. Ah, mano, impressionante. Pirlo tá marcando aqui. Falta. Aí Cafu manda pra frente. Jankulovski. Emerson limpou dois. Passe não foi tão legal. Kaká, Sérgio Ramos, chega nele. Toca pro Ronaldo. Robinho. Passou o Roberto Carlos. É pra ele. Kaká na marcação. Nossa, deixou no chão o Kaká. Partiu o Roberto Carlos. Chegou na linha de fundo. Perdeu o gol, né, Roberto? Toma, então. Ah, a bola não passou. Lá vem de novo o Roberto Carlos por ali. Tentou cruzar. Escanteio. Beckham fechou. Kaká amoroso. Van Nistelrooy. Beckham. Pra Roberto Carlos de novo. Tentou o chute. O Inzaghi calçou ele muito bem ali. Lá vem contra-ataque do Milan. Jankulovski devolve lá pro Felipe Inzaghi. Tentou, chegou, puxou, levou, parou, olhou. Limpou, voltou, demorou. Tentou driblar, perdeu. Chega Roberto Carlos. Emerson devolveu a bola nos pés do Felipe Inzaghi. Cafu leva pra ponta, não consegue. Passou de Robinho. Tentou cruzar. Robinho salva o cruzamento. Sobra Kaká daí. Kaká. Canavarro salvou o chute do Kaká. Toma. Robinho deixou comendo poeira. Vem Kaká. Vem Kaká. O Kaká realmente não dá, né? Ai, a bola não consegue passar. Sai. Pirlo. Kaká. Inzaghi vai tocar lá na ponta, vai. Tocou. Cafu, levantamento. Cicinho tirou. Tira daí. Boa. Beckham. Ronaldo deixou pra trás o Maldini. O Kaladze. Partiu o Ronaldo pra cima do Kaladze. Opa! Juiz dentro da área. Juiz dentro da área. Bora marcar esse pênalti. Toma! Chegou a marcação ali no Kaká. Ele não consegue levar ainda.
O passe para o Inzaghi. Pirlo. Amoroso. Sai daí, juiz. O juiz é inglês, o Beckham é inglês. Ficou tudo certo ali em casa. Boa, Van Nistelrooy. Contra-ataque. Tentou o passe. Ó. Oh. Ai. Quase eu pego essa bola. Galardes dominou, bateu. Bateu não, tocou. Final do primeiro tempo. Emerson. Van Nistelrooy. Boa bola aqui pro Robinho. Ele dominou, deixou no chão. Ô, oh, Roberto Carlos passou. Bate daí. Toma. Quase, hein, Roberto? Quase. He knows that you have to keep making chances on goal. Unfortunately, that wasn't accurate enough. And Beckham. Can he find his man? Amoroso. Tá cá, Favalli. Passou. Amoroso. Cicinho na marcação. Ah, não foi falta não, juiz. Que isso, mano. Tá maluco, juiz. Pelo levantou. Opa, Ambrosini. Emerson. Ronaldo. Vai ser errado. Favalli. Não ia fazer também, né? Não ia conseguir ter a capacidade. E essa bola aí. Bora, Carla, que tá ganhando, é? Deixa eu ver se eu substituo. Ah, mano, eu chutei com o Ronaldo, com o Roberto Carlos. Todo tadinho, mano. O cara tá muito mal, velho. Pronto, agora já tô sabendo por que ele chutou desse jeito. Emerson. Bola pro Kaká. Chega o Roberto Carlos, espetacular. Ambrosini. Pra Cafu. Chegou na ponta. Levou pro cruzamento. Meu Deus do céu, o Kaká quase faz. Kaká quase faz o dele. Vai saindo Roberto Carlos e Cafu na mesma substituição. Coincidência aí. Os dois laterais do Brasil. Nesse ano. Passando. Leva a bola pra... pro cruzamento. Desistiram de correr atrás dele. Ele levou. Demorou, hein? Pelo, opa, Beckham chegou. Ambrosini. Eu ia falar Gattuso. Gucci chegou. Passe errado. Cara, o Real desaprendeu a jogar no segundo tempo, hein? Amoroso. Chega Sérgio Ramos. Boa, Sérgio Ramos. Caramba, não era pra pegar esse carrinho. Eu dei carrinho com o outro que fez a falta. Cara, entrou o Ricardo Oliveira, perigoso. Ah, tem pedido. 2-0, acho que já dá pra parar de se preocupar, né? Já dá pra jogar mais leve, mais tranquilo. Vamos lá, time. Ai. Ui. Aí foi falta, realmente. Aí foi falta. Van Nistelrooy. Levou pra ponta. Maldinho na cola dele. Dois velhos. Nessa corrida, quem ganhou foi a osteoporose. Aí chegou de Lardino. Perdeu pro Cicinho. Boa, boa. Bola linda, dominada. Beckham pro meio, Ronaldo. Tentou passar, calçaram ele ali. Robinho chegou no... Opa!
Opa, Zé Juiz! Pra fechar com chave de ouro. Partiu Ronaldo pro gol! Acabou! Não, tem que continuar na raça, mesmo que seja difícil poder sofrer contra-ataque. Ah, mas é isso mesmo, ó. Contra-ataque aí do Robinho. Acabou, né? O Real foi de primeira, hein, cara. Opa. O Real Madrid foi de primeira, hein, velho. O Milan tentei 3 vezes, ou 2 vezes. Os caras pensam que estão ganhando tocando a bola aí atrás. Bora, velho, pra frente. Ah, perderam. Toma, toma. Toma. Nice through ball. There's the whistle and the flag is up. It was just caught offside there. Beckham. Beckham and Cassano. Boa. Boa jogada. Sai, Pino. Sai. Toma. O juiz não deu nem amarelo. O juiz já largou esse jogo também, né? O juiz já quer que acabe, né? Ronaldo. Cara, o Robinho pegou a bola, mano. Incrível. Driblou o goleiro. O goleiro não teve outra alternativa senão fazer pênalti, mano. Ô, juizão. Bora... Ah, mano. Os caras vão matar nesses carrinhos aí. Ó, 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 ó. Os caras tão violentíssimos. Então toma. Sai daí, velho. Ah, malhava. Opa, os caras estão quebrando, mano. Muita covardia. Van Nistelrooy limpou pra fechar com chave de ouro. Meu Deus. Que é isso, velho? Pra acabar com... pra fechar com chave de ouro. O Milan foi completamente humilhado hoje. Olha, o goleiro derrubou o zagueiro. Meu Deus do céu. Driblou. Fez pênalti no próprio companheiro. E o Van Nistelrooy, que não tem nada a ver com isso, mandou pro fundo do gol. Pra fechar o caixão do Milan. 4-0. O Real distribuiu goleadas nessa Champions e 2 foram em cima do Milan. É, meu amigo. Toma. Acabou. Acabou. O Real é campeão da Champions. Fica a comemoração aí deles, ó. Cadê? Toma. Toma, Beckham. Comemora. Raul. Emerson. Cassano. Gucci. Ronaldo. Cicinho. Quem mais? Olha o Casillas. Eita. Eita, derrubaram. Que isso? É. Vamos ver os gols, né, da conquista, ó. Primeiro gol foi o Robinho, tocou pro Van Nistelrooy, limpou o zagueiro bonito, tocou... Nossa, gol de craque, hein. Olha. Movimentação. Acho que foram 2 gols do Ronaldo e 2 do Van Nistelrooy, né. Golaço esse, ó. Bateu bonito. Ah, não, o Ronaldo só fez 1. Aí, ó, Van Nistelrooy, toma. Tocou pro Cassano. Fazer o 2-0. Aí eu pensei que o Roberto Carlos ia dar um chute lindo. Ele fez isso aí, ó. Quase ele acerta, né? Se o gol vem mais 10 metros pra esse lado aqui. Aí vai ser um carrinho que vão botar no replay. Impressionante, não tem lance de chute, não. Aí o Robinho saiu na cara do gol. Toma, goleiro. Aí falta, pênalti, né? Aí o Ronaldo foi lá, deixou o dele. Aí o Robinho tomou. Saiu na velocidade. Toma, goleiro.
Podia deixar rolar, né, Juiz? Mas o Ronaldo tinha que fazer o dele. Ele fez 3-0. Ainda tem mais, hein? Vamos ver o lance de novo, ó. Toma. Toma. Ah. Último lance pra fechar com chave de ouro. Olha a atrapalhada do goleiro. Toma. Derrubou o zagueiro ali. E o Niterói ficou livre pra fazer 4-0. E o título veio pra Madrid de novo. E agora, hein? E agora é só ver o levantamento da taça, né? Ronaldo, pega ali a bola. A bola não, a taça. E levanta. O Real é campeão da Champions League. Olha a comemoração. É isso, né, gente? Bom, e eu vou ficando por aqui, tá? Eu vou ficando por aqui, obrigado a quem acompanhou. Aí, eu consegui de primeira com o Real Madrid, né? Os outros times, a Inter. A Inter foi de primeira também. Só o Milan que eu tentei duas vezes, né? Tá aí nos registros da live. Aí nos vídeos. Quem quiser ver, procure lá. Champions League. E com o Real foi de primeira. Real campeão, vamos ver. Vamos só terminar aqui. Pra mostrar o... a artilharia. Cara, vamos ver a artilharia como ficou. Eita, apertei errado. Onde é? É aqui. Pera aí. Tá, vamos ver aqui. Não tem terceiro lugar aqui, né? Konami Cup. Só tem Copa do Mundo. Aqui. Meu Deus, que ataque, hein? O Ronaldo Van Nistelrooy em 7, 8, 9, 10. A taça veio, Ricardo Azaf, veio mesmo. Olha, oitavas, quartas, semifinal. Em 7 jogos, só eles dois fizeram 17 gols, mano. Como assim? E na assistência, quase o Van Nistelrooy veio. Foi muito gol do time, mano. Vamos ver quantos gols. 1, 2, 3, 4. 11. 12. 13. 23 gols. 23 gols, 17 da dupla de ataque. E assim termina a live com o Real campeão, né? E... pera aí, só um minuto. Real campeão... em cima do Milan. Deixa eu só colocar um negócio aqui, gente. Tá bom, é isso, vou encerrando a live por aqui. Até a próxima. Tchau.